eu sou o mesmo filho. Tem Deus que está dizendo. Eu queria falar com ele. Eu só queria fazer uma pergunta para o nosso estrangeiro. Qual é os nossos planos para o nosso mundo futuro? Que é neste momento, alguns que ainda estão no curso e por isso pensam um pouco em qual é o vosso, plano para o nosso mundo. Contamos que aqui não vale continuar o curso. E segundo, falamos sobre o grupo nacional. Nós todos aqui temos o grupo nacional. Mas agora eu queria me questionar sobre os contratos que estão lá, que estão trabalhando lá fora. Os contratos que estão trabalhando lá fora têm o grupo nacional. E eu queria me fazer uma pergunta. Quais são os vossos planos para os vossos contratos que eles estão no país fora? Por exemplo, na Inglaterra e na Irlanda, porque elas têm uma central investida na nossa naturalidade. E depois, se fossem a falar no futuro, nós também não podemos condenar o futuro, porque é o Estado próprio da nossa futuro. Isso é isso que eu queria falar. Obrigado. Obrigado para o Sr. Pinto, não é? Parece-me que em relação particularmente aos estudantes, planos para o futuro, eu vou deixar aqui para o Vice-Ministro da Educação e da Estado de Formação Profissional no Brasil, no que parece que tem a ver com a educação, tem a ver com saídas profissionais, inserção no mercado de trabalho, portanto eu deixo para o outro. Em relação à sua questão sobre a dupla nacionalidade, que planos é que nós temos para aqueles que estão lá fora? Porque eles também são um futuro. Eu gostaria de dizer que, naturalmente, nós, o governo timorense, valoriza todos os timorenses que estão fora, porque sabemos que, mesmo aqueles que não estão a estudar e que estão a trabalhar, contribuem enormemente para o progresso e para o desenvolvimento dos países. E por isso mesmo é que nós criamos o país-Estado para as comunidades, para estar mais perto das nossas pessoas.